que você tem que ir pra perua. Você concorda? A maioria disse sim, né? Eu... A maioria, sua sala toda gritou que você tem que ir pra perua. Eu acredito, assim, que eu preciso melhorar. Mas eu sou meio funcional, assim, sabe? Se você pudesse dar um nome pro seu estilo, qual seria? Oi, gente, logo mais tem IT-MTV de cara nova. É isso mesmo, eu tô arrumando as malas porque nos outros vamos a viajar. Preciso Buenos Aires, Valparaíso, Montevidéu e Santiago do Chile. E mesmo não hablando niente de espanhol, eu prometo que vou trazer tudo que tá rolando de mais com os países da humanidade. Pode ficar tranquilo. Vou confiar em você. É seu, tá? Pode fazer o que quiser. Oba!